E aí, pessoal, beleza? Hunters Alpha na área. Pessoal, a Rockstar confirmou uma nova ilha no GTA Online. Vamos verificar? Bora lá então, pessoal. Exatamente, pessoal. Nós estamos vendo aí esse teaser, pequeno teaser que a Rockstar publicou hoje. Exatamente no dia 19 de outubro de 2020. Lembrando que na atualização de hoje, mais cedo, eu trouxe para vocês aqui em uma live, mostrando que foi encontrado um corpo na praia e perto dele uma maleta. Aquele NPC não é exatamente esse mesmo NPC que nós estamos vendo agora nesse vídeo. Era apenas um NPC simbólico. Mas, pessoal, já dava para entender que parecia um náufrago que veio de algum lugar, provavelmente dessa nova ilha. E essa imagem que vocês estão vendo, com esse fundo, com essa tonalidade verde, parece que é de um submarino. Então, será que teremos também um submarino? Quem sabe, né, pessoal? Então, olha que demais! A Rockstar realmente confirmou uma nova ilha no GTA Online. Porém, não sabemos ainda se essa ilha será parte de um golpe. Ou seja, a ilha vai estar no golpe, que seria o local totalmente novo, e não no modo online normal, né? Como quando você vai para uma sessão pública, uma sessão privada, talvez a ilha não esteja lá. Não sabemos. Assim que descobrirmos mais coisas, eu trago para vocês aqui no canal. Então eu quero pedir para vocês aquela força no canal com seu like nesse vídeo. E se você não for inscrito no canal, por favor, se inscreve aí e ative o sininho para receber notificações dos nossos vídeos e não perder nenhum. Pessoal, dá para ver a ilha no canto... Eu vou dar uma pausada aqui no vídeo. Vamos ver. Quando aparecer a ilha, eu mostro para vocês aí. Vamos ver. Olha que bonito, pessoal. Olha essas mansões na ilha, hein? Vamos ver aqui. Foto. Dá para ver que tem um sonar, né? No canto inferior direito da tela. Tá localizando o náufrago. E o Rubio Dossier. Será que é esse o nome do golpe, do novo golpe? Mais que uma ilha, é um novo golpe, né? O mapa do GTA. Vamos ver. É que é tudo muito rápido, né? Vejam, os flashes muito rápido. Olha, quase não deu para ver. Eu acho que eu vou mostrar um print para vocês aí. Dessas imagens pausadas. Que teria que ser... Olha, é muito rápido, né? Ó, até para ver o GTA Online ali. Aqui, pronto. Tá aqui bem no meio. Nessa imagem, do lado direito... Nesses quadradinhos, né? Está aqui a ilha, ó. Tá aí, pessoal. Lembrando que todos os dias, a partir das 3 horas da tarde, tem live aqui no canal para a gente comentar sobre a grande DLC. É uma maratona que eu estou fazendo todos os dias para descobrir novas pistas e eu espero vocês lá. Combinado? Então, vou ficando por aqui. Um grande abraço para vocês e até mais, pessoal. Like no vídeo, hein?